Olá a todos, eu sou o Daniel Costa e realizei este artigo com a ajuda da Bárbara Miranda e do João Rosado, no âmbito da licenciatura em enfermagem, e continuamos mais tarde, já como enfermeiros, uma vez que todos desempenhávamos funções na área do doente crítico numa unidade de cuidados intensivos. E então decidimos estudar a prevenção de lesões por pressão na pessoa em prone position, uma vez que esta técnica foi tão utilizada durante a época Covid e que tantos benefícios nos trouxe, derivada à RDS. Porém, teria que ser aplicada numa janela temporal alargada e que durante essa aplicação da prone position se registaram uma série de complicações, desde vómitos, hemorragias, deslocações ou até mesmo esterilizações acidentais de dispositivos médicos, mas que aquela que foi mais registada e que nós vamos estudar são as lesões por pressão. Decidimos então fazer uma revisão da literatura, procurar na EBSCO a literatura já existente, e de todos os artigos que foram encontrados, aplicar uns critérios de inclusão e de exclusão e selecionámos sete artigos que fundamentam este estudo e que nos dizem então que para prevenir as lesões por pressão existe uma série de intervenções de enfermagem que podem ser desempenhadas, como a avaliação do estado da pele periodicamente e assegurar os cuidados de higiene à pele, distribuir a pressão corporal, alternância de decúbitos de 2 em 2 horas. Avaliar o estado nutricional do doente, muito importante, e a proteção das proeminências ósseas e das regiões anatómicas mais predispostas a lesar. E nós encontramos também que a área mais lesada, ou pelo menos a mais registada com lesões de pressão, foi a face, entre outras, queixo, também muito lesada, foram então essas áreas, e nós percebemos que para que estas intervenções de enfermagem, que eu ainda agora mencionei, fossem mais eficazes, é muito importante investir na formação da equipa multidisciplinar e uma metodologia muito eficaz encontrada foi a realização de protocolos. Não podemos esquecer que estas práticas são para o bem do doente. Temos que ver que as lesões por pressão são um fator que alongam o internamento do doente crítico. Se nós as prevenirmos, podemos dar alta ao doente uma alta mais precoce e também reduzir os custos em saúde. É tudo, obrigado.